Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vamos resolver a questão número 33, que é no primeiro exame de suficiência do CFC, ano de 2017, bacharel. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui no canal para ficar sempre atualizado com os novos vídeos que são postados aí para você. Vamos ao que interessa, que é resolver a questão número 33. De acordo com a Consolidação das Leis de Trabalho, CLT, julgue os itens a seguir quanto à jornada de trabalho como verdadeiro ou falsos e, em seguida, assinale a alternativa correta. Item 1. É expressamente vedada para os atuais empregados a alteração da jornada de trabalho de tempo integral para regime de tempo parcial. Item 2. É considerado trabalho em regime de tempo parcial aquele cuja duração não exceda 25 horas semanais. E item 3. O empregado sob regime de tempo parcial não poderá prestar horas extras. A sequência correta é... Letra A fala que a primeira é falsa, depois verdadeira e a última verdadeira. A B já diz outra coisa, a C diz outra e a D diz outra. Peço que vocês pausem o vídeo, tentem responder. Daqui a pouco estou de volta para a gente resolver ela aí juntos. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder. Bom, vamos analisar então cada item aí um a um. Vamos lá. Primeiro item falava o seguinte: é expressamente vedado para os atuais empregados a alteração da jornada de trabalho de tempo integral para regime de tempo parcial. Bom, o que diz ali no artigo 58A, parágrafo 2 ali, para os atuais empregados, a adoção do regime de tempo parcial será feita mediante opção manifestada perante a empresa, na forma prevista em instrumento decorrente de negociação coletiva, que foi incluída pela medida provisória número 2164/41/2001. Então, é falso aí. Então, o primeiro item é falso. Vamos analisar o item 2. É considerado trabalho em regime de tempo parcial aquele cuja duração não exceda 25 horas semanais. Bom, lá no artigo 58A, considera-se trabalho em regime de tempo parcial aquele cuja duração não exceda a 25 horas semanais, que foi incluída pela medida provisória número 2164/41/2001. Então, o item 2 é verdadeiro. Beleza, pessoal? Vamos ver aqui o item 3. O empregado sob regime de tempo parcial não poderá prestar horas extras. Vamos ver o que diz o artigo 59 lá no seu parágrafo 4º. Os empregados sob regime de tempo parcial não poderão prestar horas extras, que também foi incluída pela medida provisória número 2164/41/2001. Item verdadeiro, item 3. Portanto, aí a gente vai analisar que o primeiro item é falso, o segundo verdadeiro, o terceiro também. Portanto, aí gabarito letra A. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. E no final desse vídeo aqui, eu vou deixar um link para você poder inscrever-se aqui no canal, para poder ficar sempre atualizado com os novos vídeos que são postados aí para você. Também vou deixar um link aqui no canto esquerdo superior, onde eu deixo um link para o meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais contraídas, afinal nem só de contabilidade a gente sobrevive. E do lado direito superior, no final do seu vídeo, vai ter um outro link para você poder acessar uma outra videoaula como essa. Muito obrigado por assistir o vídeo, até a próxima. Quer comprar apostila de contabilidade? Mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, solicite seu catálogo lá. Assim você vai passar no exame de suficiência e vai passar em concursos públicos e vai se dar bem na vida. Deus abençoe a sua vida, pois não somos ninguém. Fui, até a próxima.